Muito bom dia, hoje segunda-feira, agora é 9 horas e 13 minutos, e adivinha onde que eu tô, gente? Chegamos em Fortaleza ontem, o voo chegou no aeroporto meio-dia, chegamos no hotel 1 hora da tarde, aí não saímos do hotel, ficamos só ali na praia, em frente ao hotel mesmo, né? E agora que nós estamos na antiga penitenciária, antiga casa de detenção de Fortaleza, e hoje ela foi transformada num centro de artesanato, onde funcionavam as celas, agora é comércio, lojas de artesanato. Vende de tudo do artesanato local aqui. Muito bacana. Vou mostrar pra vocês. Depois que eu insisti de bichar a minha, de vez em quando é que eu já gosto dela, Raul. Aquela minha era encostada direto, né? Aí eu fui dizer pra ela, será que tinha ficado usando pra passar? Já aprendi a gostar dela. Ali na loja da frente tem espelho. Nossa, a Aninha entrou dentro da cela. Roupa de criança. Pode olhar à vontade. Olha, tinha uma escada pra subir lá em cima. Isso é moderno. Isso é moderno. Da época que tem que ter assim. Isso é histórico. Ai, não. Ai, não. Que legal, não é? Olha aqui. Olá, bom dia. Oi, bom dia. Tudo bem? Tudo já. Fique à vontade. Obrigado. Tem uma cartinha bonita, quadro de mesa, muita blusa, vestidos. Tá. Precisar de algum produto para presentear alguém. Muito obrigado. Tem muita variedade. Aí, gente, estamos indo embora já porque a guia nos deu 30 minutos para ficar aqui. E olha aqui, outro pátio da antiga casa de detenção. Olha que bacana. E lá dentro, cada cela hoje é uma lojinha. Muito bacana. Obrigado. E olha só, aqui você sai da antiga penitenciária, já está direto no marzão. Aí, a nossa guia Ivina já tá no Samana aqui.
fazem a brincadeira do esquibunda. Opa!
Que delícia. Ó, você fica no bug aí, me dê a máquina pra aparecer a família todinha.
Coafria, Meireles, Papicu, Dionísio Torres. Área Nobre, Fortaleza é Área Nobre. Aí aqui, acho que deve estar com uns 8 anos que não vem ninguém pra cá, amigo. É, que tem coisa. Tem muitos, né, eles? Eu acho que a pandemia tá com bem 3 anos já. Antes da pandemia já não veio ninguém. É porque a pandemia foi 2 anos depois. É. Sempre assim, ó. Sempre assim. Tá tirando foto. Olha lá, Lagoa do Banana, Ceará, Cumbuco, Cauípe, Brasil. Esse Brasilzão é bonito demais, né, gente? Cara, paisagem. As madames não quiserem descer do carro, ó. Nem a Gisele, nem a Elibete não quiserem descer do carro. Olha aqui. Se quiser, o buguer desce lá embaixo, mas eu não tô afim, não. Obrigado. Calcaia, município de Calcaia. Venha conhecer. Quem pensa que a Beth não entra na piscina aí, ó, entrou. Entrou sozinha, viu? Sozinha, nem precisou de ajuda. Nós nem insistimos. Olha eu de pezinho, ó. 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 Mas sem boia, sem macarrão.
Porque o mar daqui, ele é meio bravo, tem muita areia. Então nós entramos em pouco hoje. Curtimos mais. Três e meia da tarde agora, estamos indo embora. A van vai sair daqui para nos levar de volta para o hotel às 4 horas. E eu não tinha vindo ainda do mar, vocês acreditam? Chegamos aqui 10h30, eu acho, não lembro que hora que era. E fomos fazer o passeio de buggy. Sentamos aqui, almoçamos e fui na piscina e não vim no mar. Então eu vou entrar um pouquinho no mar, né? Não entrei no mar ainda no Ceará, gente, vou entrar agora. Ó, Sky Surf. Aí, ó. A vela lá em cima. Aqui venta muito, por isso que é propício para a prática desse esporte aí, Sky Surf. E olha quantas pedrinhas na areia, gente. Olha que bonito. Pedrinha, vamos dizer, né? Tudo grandona, ó. Muitas pedras. Diferente, não é? Nas praias de São Paulo, aqui, ó. Aí a onda vai voltando, a maré vai voltando, elas vão rolando de volta. Que diferente. Lá nas praias de São Paulo não tem pedra assim na areia, não. Diferente. Vamos lá, olha, tem até pedra grande. Vamos lá. Ai, que água quentinha, gostoso. É, só que realmente tem muita pedra. É, você pisa, dói o pé. A gente que não é acostumado de andar descalço. Nossa, muita pedra mesmo. Agora que tem muita pedra. Aí você pisa, dói o pé. Vou ver se eu filmo lá embaixo. A água não tá limpa. Não sei. Talvez não dá pra ver, mas eu vou tentar filmar lá um pouquinho. Deixa eu passar essa onda. Enfia a mão lá embaixo, olha quantas pedras. Muita pedra aqui. Que estranho, né? Mas, ai meu pé, você pisa que dói. Mas valeu a pena conhecer aqui e entrar no mar pelo menos um pouquinho. Só que dói. Dói o pé pisar nessas pedras. Mesmo ela sendo redondinha assim, dói o pé. É pisar descalço. Valeu conhecer Cumbuco. Até mais! Estamos indo embora agora de Cumbuco. E o meu irmão tá lá, calou. O engraçado da nossa história é que é dois irmãos casados com duas primas. As nossas esposas são primas. Aí eu brinco que a gente casa tudo em família para ter que dividir herança. É, temos o show de humor, temos a viagem, temos os barzinhos da Bajota, temos a feirinha da Beira-Mar, temos o mercado do peixe. Aqui nós estamos passando na ponte sobre o rio Ceará. Divide a capital Fortaleza com a cidade de Caucaia. Cidade de Caucaia, que já é na região metropolitana de Fortaleza. Serra lá ao fundo é o Maranguape, Serra do Maranguape. Ah, deixa eu mostrar lá. Lá no fundo o Ceará, olha lá, o rio Maranguape. Serra de Maranguape. A Serra de Maranguape. Ah, sim. Nossa, aquele cara é espetacular. Monstro, né? Até hoje eu boto no YouTube lá, escolhendo o visual. Ah, eu adoro aquilo lá. Cara, brincadeira, né? Aqueles personagens. A Ipioca é de lá também, né? A Ipioca fica a 15 km do hotel de vocês aqui. Ah. A Ipioca, né? Ah, é no grupo Teles aqui, na loja de óculos. Vai ter um caminhão de quarto. Produzindo toda ali. Hotel Marina Park. Olha lá, gente. Bacana. Ela
Ele já tem um porto, vamos dizer, praticamente dentro dele aqui já, ó. É, tem uma marinha gigante. Tá, que legal. Atraca até transatlântico aí. Muito bacana.